/XV Animations. Hashtag Scorpion responde. Quem foi o cara que te deu inspiração para começar o canal e suas animações? Escorpião, posso ler uma pergunta? Mas é claro! Garotas TikDBZ. Hashtag Escorpião responde. Você gosta do meu canal? Bom. Assim. Seu canal é incrivelmente foda. Gostei do seu estilo de animar, simplesmente foda e além do mais. Calma, calma, Zóia, eu só tava elogiando ela. Quando chegar a hora do nosso treinamento para o torneio, eu vou te quebrar de tanta porrada. Fudeu, se fudeu, o problema é seu. Se fudeu, o problema é...